Olá, meu nome é Sérgio Rodrigues e eu sou apaixonado por flautas. E você sabia que nós temos a família das flautas doce? As flautas doce nós temos diversos tamanhos diferentes. Quanto maior o instrumento é mais grave e quanto menor o instrumento é mais agudo. Imagina um tambor. Quando você pega um tamborzão e você bate, ou um tamborzinho, você percebe a diferença de som. Então nós temos aqui a flauta doce soprano. Essa aqui é a mais comum que a gente costuma ouvir por aí. A afinação dela é em dó. Nós temos acima dela a flauta sopranino. Vocês podem perceber que ela é um pouco menor e a afinação da sopranino é em fá. Essa aqui é em dó. A afinação dessa aqui é em fá. E aí vocês podem perceber que o som dessa aqui é mais grave do que esta. Agora, nós temos também a flauta doce contralto, que é a segunda mais conhecida, que muita gente vê também. Vocês podem comparar o tamanho aqui, vocês vão ver que esta também é maior do que a flauta soprano. Então, nós temos aqui três tamanhos por enquanto. Nós temos a sopranino, nós temos a soprano e nós temos a contralto. Lembrando que a soprano é a mais comum. Existem tamanhos mais agudos, mas não é tão comum. Esta aqui é a mais comum, é considerada como a mais aguda da família que a gente encontra normalmente. Esta aqui então é a contralto, ela já é um pouco mais grave e também a afinação dela é em fá. Depois da contralto, nós temos a flauta doce tenor. Olha o tamanho dessa aqui. Olha que legal. E ela é tão grande que ao invés de você tampar os furos dessa maneira, você tem que fazer a sua mão em garra para você conseguir tampar todos os furos. E no final, este último furo aqui, ele é tão distante para o dedo mínimo que você não consegue alcançar normalmente. E por isso você vai ter aqui uma chave dupla, né, para tampar ou um ou dois furinhos. Olha que bacana. Como vocês podem perceber, ela é afinada em dó e ela é uma oitava mais grave do que a flauta soprano. Olha que bacana o tamanho, a diferença. E por último, nessa família, nós temos a flauta doce baixo. A flauta doce baixo, ela é bem grande, como vocês podem ver aqui. Ela é bem grande. Olha só, gente, tenta esticar o braço. E ela, na realidade, é tão grande que se você comparar com a mais aguda é praticamente o tamanho do pé dela, de tão grande que ela é. E ela é tão grande que você não conseguiria tocá-la se ela fosse totalmente reta, então ela é curva para você conseguir fa fazer a execução da flauta, né?
E o bacana é que, como ela é muito grande, o dedo mínimo você já não alcança, né? Então você tem essa chave dupla aqui, igual a da flauta contralto. Contralto não, desculpa, da flauta tenor. E você tem também essas outras duas chaves aqui também. Por quê? Porque esses furos aqui são tão distantes para o seu dedo indicador, que você nunca alcançaria, e para o seu dedo anelar, que aí você tem então essas chaves aqui para você conseguir tampar todos os furos. Essa aqui que é a posição correta então para você segurar a flauta. Você gostou de conhecer a família das flautas doce? Você já conhece? Você já toca? Coloca nos comentários o que você achou. Um abraço e até o próximo vídeo.